Cara, já começou com barulho de arma nessa porra, hein? Ouvindo nada. Fez clique, clique. Gostou da minha imitação? Ó, eu ouvi Caralho. falar que esse mapa é pica das galáxias. Ele tem uma cara de COD 4 do caralho, hein? Me protege, Gostei da Tomei. musiquinha. Começou Vamos com a ver se musiquinha do do mar. mal. Relax. Eita, tem um astronauta aqui, cuzão. Onde? Pois é, velho. Onde? Atrás Ô, de você. cacete. Ô, cacete. Vivo. Nossa, que mapa bonito. O mapa lembra COD 4. COD 4? Nossa, MK14. Lembra aqui uns containerzinhos, não tem um mapa que tem uns containers no COD 4? Ah, tem, shipment, é. Então, viu? Lembra COD 4. Você matou o astronauta ou não, Entendi. ele aqui? Não, Morre, isso não. Ah, desgraça. não, odeio isso. Por que tem isso? Ah, o jogo está altíssimo. Pô, ele tá focado em mim, velho. Ótimo. Aí, ó. Pode crer, ele tá Ah, ignorando não, mas geral. mata ele, tá facada nele. Eita! Morreu. Caralho, ele me Log, deu um audio log. puxão. Me jogou lá pra frente. Ativei Caralho, audio log. deixa eu abaixar o volume aqui que tá altíssimo, mano. Aí, Nossa, inclusive, aí. voltei. Bem alto mesmo. Volume, faz tempo que eu não jogo com o volume dos homens comigo escutando, velho. Como assim? Normalmente, Nossa, quando eu jogo, eu deixo bem baixinho. Ou então eu tô ouvindo música. Isso aqui é M14. Vocês acharam alguma coisa no mapa, além daquele rádio? Não, nem Por olhei enquanto, direito ainda. não. Opa, aqui tem alguma coisa. Aqui, ó. The switch needs Ativar power. O gerador. Gerador online. Opa. Isso aqui é uma trap, Gerador online. Ó, tem uma caveirinha aqui, ó. Ih, sumiu! Caralho, tinha uma caveirinha aqui, um crânio. Tinha um crânio em cima da pedra, eu ia falar, acho que tem que alimentar. Mas eu dei a facada e ela sumiu. Boa, Maxemo. Precisa de achar mais caveirinhas. Ui! Ó, Quick Revive tá aqui, aqui no fundo. Pra gente sair daqui. Tem, é, tem aí dentro de um ali. Container. Ah, putz. Tem uns zumbis horas de Daniel Black, meu Deus. Eita caralho, todo mundo aqui. Todo mundo aí. A gente tem que já abrir salva um um, debris salva desse um. Aí. Vamos salvar é, um. É, ver se tem uma arminha melhor um pouco. Não dá pra salvar não, vai dar pra salvar não. Bom, eu abri aqui o que eu tenho. Ah, alguém já pegou o dinheiro do Quick Revive ou não tem? Ó, outro audio peguei, log aqui. Peguei. Ativei o segundo audio log. Tá, tem Acho arma na parede aqui decente? Tem uma caixa ali que talvez alimente. Ó, mesa de montar. Acho que eu vou pegar essa B23 aí Ih, mesmo, o mano. O astronauta tá aqui de novo, velho. Ah, eu odeio esse cara, mano. Acho que agora ele me quer. Ah, não, é o pirata. Ele quer o pirata. Ah, é sério? Graças véio. A Deus. Larga de mim, astronauta. Tô largando aço nele aqui. Morreu. É, eu vou ter que pegar essa pistolinha também, porque tá complicado. É, pega logo. Round 4 já, não se arrisca não. Ih, eu não peguei. Me arriscando. Pô, Maxel, ainda bem que não peguei. Ó, um double point aí. Uhum. Au! Sai! O Zion Bolt Tem do caralho. Não, filho. Ah, Pô, não, no zumbi pirata. Rápido pra caralho. Tem que tá achando que era eu te travando. Não, é a porra do zumbi que tá correndo muito! Porra, aí vem Esse com nuke pra cima aí. De mim. Ah, é? Eu vou abrir aqui, ó. Tem uma parte de 1500 aqui, ó. Ver se tem uma arma Beleza. Melhor. Mole kick. Eita, eu ganhei duas vezes. Ah, ganhei duas vezes. E aqui? Porque tava ah, tem mais coisa. Um. Switch Esse precisa é de power. Eu acho que tem aquele bagulho mais do Mob um. After Dead lá, ó. Ó, MPL. Você fez procura, o que na procura... caveirinha? Você atirou, Raish? Facada. Mas talvez atirar pra Achou chão, mais dei uma aí casa. Também? Não, não, só pra. Tem é um MPL crânio. Aqui, ó. Eu acho que não vai ser um bom lugar pra gente ficar, não, hein? Sim, eu fui forçado a vir pra cá, na verdade. Eita, que porra é essa? Caralho! O que tá acontecendo? Corre! Que houve? O que aconteceu isso? Tem um bicho aqui, um bicho correndo. Batendo, véio. Sei lá, velho. Tava um aí. Mata esse bicho aí, velho. Ele tá vivo Matei. Ainda. Tá. Não, tá correndo atrás de mim aqui, ó.
Eu não vi. Quer dizer, eu vi, eu achei que ele tinha morrido. Essa porra aqui não vai morrer, não? Cadê? Ih, olha lá, pode crer, viado. É um zumbi anão, mano. Que anão? Ele é alto pra caralho. Ele é pequeno. Pra mim, ele é alto. Não, põe isso aqui. É um ladrão, é um Splinter Cell. Pra esse lado aqui, caralho, vocês chegaram a olhar alguma coisa? Tem um Clear the Breeze aqui, ó. Vou abrir o daqui. Ô, seus arrombados, me ajuda a matar ele aqui. Ó, achei a caveirinha. O tanto de tiro que eu já dei nele, velho. E o double tap. Eu tô segurando o zombie aqui. É pro, bom que ele dá ponto. Tô fazendo ponto nele com o double points aqui. Achei a peça do escudo. Nossa, achei tudo aqui. Boa. Bota aqui, abre. Abre também. Acabou minha munição, viado. Ó, abri mais uma aqui. Tem outro gerador aqui, ó. Gerador 2 online. Acho que é esse que liga a energia. Vai morrer, pirata. Fica preso. É. Ih, tem um monte de Lula aqui, viado. Tô 7. Tô indo. Tô indo. Viu, pirata. Aí, matei. Puta que pariu, meu, viado. Meu, bicho forte, velho. Tem mano, vira pelo, esse bicho. Pelo barulho que ele fez, ele me lembrou o ladrão da Five lá, mano. Aqui tem saída? Eu nem cheguei a olhar pra cá. Não, né? 1250 ali. Aí, 1250. Eu abri pra lá, vamos explorar lá. Você achou o segundo crânio, é isso? Achei o segundo crânio e o segundo gerador. Mano, tinha uma caixa ali que eu achei que talvez pudesse alimentar, mas eu não sei. Caralho, o mapa é grande, hein? E achei uma peça de escudo também. Não marca no HUD, mas eu achei. É, eu vi uma mesa de montagem. Ó, tem uma porta aqui, 1250. É, acho que vai ter que abrir outra porta, não tem nada pra cá. Vou abrir aqui, ó. Onde? Aí? E onde eu tava também tinha mais um lugar pra ir, mas vamos... Ó, outro switch aqui, ó, que precisa de energia e outro audio. Mano, log. Tá aparecendo um press and hold aqui. Aqui, gold bar, ó. Peguei uma barra de ouro. Bom, eu ativei outro audio log e tem outra porta aqui. Esse reloginho aqui, velho. Detalhe. Sem ponteiro. Ué, ah, tem que ficar perto pra ouvir o que ele fala. Não acabou. Essa ó, vou porta abrir é aqui. Barata. Tem um corpo aqui, ó. Uma caveira. Ó, achei outro crânio aqui, ó. É, eu ué, mas fala... Ah, e outro switch, inclusive, ó. Cara, só tem MPL no mapa, hein. Pois é, isso pois é. Torreta disabled. Tem uma torreta aqui. Aqui, ó. Uma gold bar. Que eu vi lá atrás. É. Outra gold bar. Ah, mas ela é igual. Ó, vou abrir aqui, ó. Ah, o mapa é enorme. Jogger. Viado. Só que não tem energia ainda. É, eu não vi seta indicando, né, pra onde vai a energia. Aqui, outra caveirinha aqui, ó. Tá, foram quantos já? Quatro. Outro gerador aí, ó. Liga aí, de repente liga esse a energia. Balde aqui. Um balde com um monte de miolos aqui, mano. AK-64. Outra caveira aqui, ó. Aqui, mais Lula, ó. Aqui, agora a moda do Custom Zombies é essas Lula, viado. Cadê? Interage em todo lugar, né, velho? Isso não é Lula, isso é Apoticon, seu 7. Não é o Chulo, não? O que que houve? O que foi isso? Ah, foi outra caveirinha, quinta caveirinha. 5 já? Beleza. Vou abrir aqui. Show. Ó, interrogação aqui, ó. It seems as if somebody's inside, ó. Tem alguém lá dentro. Pode ser que não tenha. Só parece que tem. Roubei o ponto, pirata. Você viu que você não pegou o ponto, né, pirata? Eu vi. Mas esse, ainda tava lá, que eu deitei junto com você, eu acho que... Dá pra abrir essa porta aqui? Não. Essa aqui dá, que te traz. 2000. Vou abrir essa porra lá, ó. Mais de 750 ali. Opa, que liga mapa, ai, ó. Nossa, ai, meu Deus, eu não queria abrir, mas abri. A N94 na parede, outro power switch aqui. Sai, que esse ponto é meu! Ah! aqui, barra de ouro, ó. Tem uma portinha aqui. Terceira barra caralho, de ouro já. Eu não vi essas barras de ouro até agora. Olha, é enorme. Conecta o mapa. Opa, é. AK aqui, hein, cuzão. Ah, na K, é não, a N. É. Ah, vou pegar, na moral.
Bom, vamos virar um round. Ah, tem mais aqui. Tem mais uma. Meu Deus do céu, eu tô perdidaço já. Eu sei que o mapa se interliga todo, isso que eu sei. É gigantesco, velho. Ó, aqui um monte de energia aqui, ó. Tem um corpo no chão aqui, sacado, velho. Ó, tem um monte de gerador pegando energia aqui, viado. Pegando energia. Talvez aqui dentro. É, gente. Eu, outro do Clear Debris, 2000. Tem fogo aqui, velho. Ali, que punk é aquele? Ah, o Stamina. Ó, tem outro corpo aqui, ó. Não achei nenhuma barra de ouro por aqui. Nem caveirinha. Caveira. Tem uma dessas caveiras espalhada pelo canto. A gente não pode perder as contas. São 3 barras já e 5 caveiras, né? Isso. Tem mais uma porta aqui, ó, de 2000. É, cara. E aí tá a caixa, acaba. Pelo visto, né? A caixa tá atrás dessa porta. É, tá atrás dessa porta, exatamente. Esse Stamina Up ali. Bom, vamos fazer ponto. Vamos passar esse round. Vamos. Oba, Maximal. Ó, aqui linka com o mapa. Essa porta aqui é lá pra dentro, aquela primeira área que a gente abriu. Eu gosto de mapa interligado. E aqui tem aqui, ambulância e polícia. Eu também me amarro que é mapa que é interligado. Ai, tomei porra. Ah, outro astronauta, mano. E pelo visto que é o pirata. Gosto muito quando o astronauta tem dono. Nice. Ah, não, ele me quer, pai. E pra quem tá mais perto, isso sim. Ah! Que foi isso? Quase caí, tomei 2 porradão aqui. Que virou round. Ó, esse mapa tem cara que tem boss, hein? O próximo round é round 8. Tem boss, olha o boss aqui na minha frente. Não, mas eu acho que tem boss mesmo. Porque já aquele teve bichinho aquela... lá que matou, ele é velho, é existente, velho. Ué, aqui é Clear Debris. Ah, não, Road Barrier. Eu acho que deve ter um Panzer, sei lá. Aí, veio o despirocado aí. Ah não, é zumbi normal. Mas quando ele vem, ele faz um puta gritão, igual do Shrimp lá da Shangri-La, eu acho. Mas ele tem muita vida. Bom, podia ter um zombie counterzinho, né? Acho que tá no último aqui, que ele começou a correr do nada. Então é o último, comigo não tem ninguém. Bom, eu vou abrir aquela portinha lá aqui de 2000 aqui pro Stamina Up. Vou ficar lá, abre. Já abriu. Tem a caixa aqui, inclusive. Ó, a parte escudo, peguei. Aqui, outra caveira, hein. 6 já, né? Ó, agora vocês tiveram a chance de pegar o ponto aqui, do Stamina Up. Eu cheguei atrasadaço e peguei o ponto. Pô, eu ia pegar agora. Cadê? Ah, pode crer. 4, né? 4 barras de ouro, então. Opa, tem um... É o gerador aqui. Acho que é o gerador, né? Já ligou, né? Gerador ou não? Não. 4. De repente são 5, né? No total. Será? É. Energia não ligou ainda. Tão bom. E do jeito que esse mapa tá grande, pode ser mais. Tem que achar aqueles switches lá, velho. De repente dá pra interagir com um dos switches. Dá pra abrir aqui, ó. É, need to power flush, gente. Tem que ligar energia primeiro aqui nos suítes. Abri mais uma porta aí e me arrependi, porque não tem nada. Só tem outro... Tem abre nada, aqui, Rasha. Abre aqui. Tem outra porta. No fim do corredor. Calma. Alguém já deu dano nesse zumbi aí? Já. Tem um orelhão aqui, gente. Nossa senhora, Rasha. Nunca viu isso na vida. Claro que vi, tem um monte de orelhão aqui, essa caixa. Ah, aqui, é porque mano. Você mora em Martinova, esqueci disso. Exato. É, tem várias dessas caixinhas espalhadas pelo mapa. Ó, tem que sacrificar aqui, ó, pra matar zumbi aqui. Último gerador, talvez, ó. Aí, power has been... Nossa, chegou a lagar a vida.
Sai que o ponto é meu agora. Tomar no cu de vocês. Tem perk aí? Electric Cherry. Ah, nem tinha visto. Deixa eu ir lá no Switch pra ver se dá pra ativar eles agora. Tem uma cabaninha ali depois da portinha. Vamos virar o round aí perto aí pra alimentar essa fonte. I can see them everywhere. Vou comprar o Jugger, inclusive, onde era mesmo? Boa ideia. Eu até me esqueci. Nossa, mesmo. Eu tenho 80, vai me sobrar 80 pontos, ainda bem que você falou disso. É, ó, dá pra ativar o Switch aqui agora, ó. Ativa aqui, seu 7. Nope. Eu sou quem tem menos pontos, faz você que se cair... Perde. Mas é de graça, filho. Mas se cair... Não, mas eu não vou cair. Ninguém vai cair. Onde que é o Jugger mesmo? Era por aqui. É no meio dos containers. Eu nem investiguei aquela área lá direito, vou voltar lá. Bom. Ah, o zumbi tá comigo. Ai! Tá, Max. Tem esse switch aqui, vê se faz alguma coisa. Pô, na hora que você falou isso, apareceu uma notificação da Steam na minha tela. Eu falei, ih, que deu merda. Eu tô achando que é igual do... Caralho, agora que eu vi, tem uns raios caindo aqui, ó. Tem essa porta aqui ainda, ó. Essa porta aqui, eu não sei se ela linka mapa, não. Linka, essa daí é junto com essa aquela primeira... Nem... Deve ser alguma coisa de easter egg. Ele só fez caralho, um barulhinho, olha o tamanho da lua. Está mais ativável. Não? Ah, talvez tenha que ativar todos. Talvez tenha deles, que ativar todos, exato. Também. Olha eu o tamanho da lua, cuzão. Uhum. Eu vou investigar aqui, vai ativando os switches aí, eu vou investigar melhor essa área. Nossa, tem alguma coisa. A gente achou aqui. Quantos? Uns 6 já, né? Por aí. Foi. Né? De vários. Eu acho que tem um, pelo menos um a cada área, área né? Tá ligado? Você ativou aqui, você ativou o do Speed Call ali, né? Foi. Nossa, tem outro Clear Debris aqui, mano. Tá. Dois. Um mapa grande do caralho. Aqui no... É só Electric Cherry. Só Electric Cherry. Mas aí é a caminha que eu falei que abria. É uma verdade, igreja, é uma igreja, né? É, agora que eu vi. Tá sem sino. E tem uma árvore cortada. E tem uma barra de ouro ali, ó. 4. O zumbi tá contigo aí, hein, Raj? Fica esperto. Eu sei. Tô vendo se de repente nesse mapa, nesse mato tem alguma caveirinha. Ah, melancia aqui. É, acho que eu ativei todos que tinham aqui pra trás, velho. Ativei 6, quer dizer, ativei 5 no total. Foram 6 com o do pirata. Ah, outro audiolog aqui, ó. Ah, não, tem mais um aqui. Opa. Aí foi, ó. Vai nascer algum bicho. Fez aquele barulho do Margua. Ah, não necessariamente. Isso é só passo completado, provavelmente. Mas eu não sei se foi o audiolog ou se foi vocês aí. Ah, foi o do Switch, certeza. Foi na hora que apareceu a mensagem do Switch. É... Vamos lá matar na fonte lá, pra alimentar. Bom, esses Switch devem ser uma parte do easter egg, deve ter que ativar todos pra alguma aqui, coisa. Aqui, ó, knock the door. Ah, já dá.